Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vou mostrar aqui mais um cantinho para vocês. Eu tô achando essas folhagens aqui lindas. Essa daqui é a begônia, asa de anjo. Ali tem as peperoni e melancia. Aqui tá bem bonito. Tem essa daqui também. Linda. Bem grande. Esse cantinho tá assim. Tem essa outra aqui. Tem que mudar ela de vaso. Bonita também. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho e até o próximo vídeo.